Hola a todos, a todas, a todes. Un gusto nuevamente encontrarnos aquí con Diálogos en medio de la pandemia. Y hoy tenemos el placer y el honor de estar con la profesora Juliana Esteves Teixeira, profesora de la Universidad Federal de Pernambuco, presidenta de la Academia Pernambucana de Derecho del Trabajo, profesora del programa de posgraduación en Derecho, no maestrado y doctorado en la Universidad Federal de Pernambuco, postdoctorado en Economía Política del Instituto Research Economic and Social de Francia, fue coordinadora de posgraduación en Derecho de la Universidad Federal de Pernambuco, integrante de nuestra red de cátedras, instituciones y personalidades sobre estudio de la dívida. No sé, ¿qué más hablar de la profesora? La profesora es muy conocida en Brasil, especializada en área de derecho del trabajo, comprometida con las causas y movimientos sociales, muy activa. Profesora, bienvenida a esta reunión de diálogo de la pandemia. Y antes de la palabra, yo quería solamente querer saber cuál es su posición, cuál es su visión de lo que está aconteciendo en Brasil ahora, cómo ha sido esta relación de derecho de trabajo que usted estudia mucho, hace muchos años, y cuál es esa relación, qué está pasando con la legislación trabajista en Brasil, qué está pasando con la legislación de la previdencia. Bem-vinda, professora, a palavra é sua. Olá, Ramiro. Eu fico muito feliz que está aqui presente, aqui na rede, com essa mais uma charla, uma conversa que a gente possa ter. Eu agradeço o convite da rede, o seu convite também em participar. E fico realmente envaidecida da gente poder estabelecer esse contato que a internet, pelo menos, está nos permitindo, você no Uruguai, eu aqui no Brasil, aqui em Pernambuco, para a gente conversar sobre essa situação que está o Brasil e o contexto também em que as alterações legislativas vêm ocorrendo dentro de um contexto de enquadramento do sistema da dívida. Eu gostaria de levar a nossa conversa um pouco por aí. Que bom. Então eu só... Só gostaria de fazer só uma ressalva, não sou mais a presidenta da Academia Pernambucana de Direito do Trabalho, mas faz somente poucos dias, o nosso grande juiz daqui, muito combatente no Brasil, professor Hugo Melo Filho, ele assumiu, passei o bastão para ele, e o Hugo está desenvolvendo já uma grande presidência também à frente da Academia, também uma pessoa muito combativa. E por vezes às vezes um pouco perseguido por conta disso, por essas questões. Então, a nossa situação, assim, o Brasil, ele tem uma situação de reformas trabalhistas e previdenciárias que já datam há algum tempo, né? Já várias alterações legislativas foram feitas, e o nosso sistema de previdência, ele é um sistema baseado, como todos no acho que no mundo, no Uruguai, pelo menos, no Chile, na Argentina, França, ele é um sistema de previdência que é baseado no sistema de contribuição, né? Um sistema contributivo. Ramiro? Não sei se ele está ao ar ainda. E esse sistema contributivo de previdência, ele representa um custo, um orçamento para o país, que equivale, em média, de 50% dos valores, né? Então, do valor do orçamento da União. E isso vem sendo objeto de desejo do capital já faz alguns anos. Então, não é novidade o critério de reformas que vem sendo instituídas aqui no Brasil. E, desde sempre, o sistema de previdência, ele foi iniciado de uma forma um pouco mais particular, um pouco privada, antes da Constituição de 88, e depois, a partir de 88, essa previdência, ela se tornou pública. Mas, em seguida, menos de 2 anos após a promulgação da Constituição Federal, e antes ainda da regulamentação das normas internas da Previdência, já começou a ser veiculada uma proposta de reforma legislativa
da própria Previdência para instituir a possibilidade da fixação de uma Previdência privada. Então, a nossa regulamentação previdenciária, ela data de 1991, né? Você teve um marco, tivemos um marco em 1988, em 1991 tivemos um detalhamento, mas antes de 1991 já se começou o debate no Congresso Nacional sobre a reforma dessa Previdência, com o argumento de que haveria um déficit e que o Estado não suportaria o pagamento das Previdências no futuro. E esse discurso sobre o déficit da Previdência, né, argumentos como déficit e falência do sistema da Previdência, então ele está presente desde o debate da própria Constituinte brasileira, que se iniciou em 85 e foi aprovada em 88, e antes mesmo da regulamentação dessa norma da Previdência. Então, em 88, nós conseguimos colocar na nossa Constituição um caráter muito mais social, mais comunitário, nas regras constitucionais. E isso desagradou uma parte do empresariado brasileiro e da elite brasileira, que começou a apresentar outros elementos. E esses elementos, esses projetos de reforma legislativa, eles foram aprovados por meio de lei complementar. Inicialmente, tivemos a lei complementar a 101 e a 103, que introduziram parcialmente a possibilidade de existência de uma previdência privada no Brasil. Entre 2001, quando começou efetivamente a aprovação dessas legislações, e 2019, que foi aprovada a 103/2019, que alterou substancialmente a Previdência brasileira, houve diversas alterações ao longo dos últimos 20 anos. Então, entre 1988 e 2019, a Previdência Social brasileira, ela sofreu vários desgastes, vários cortes orçamentários, vários cortes de direitos previdenciários. Houve a criação de diversos modelos, micromodelos previdenciários, para favorecer somente pequenos grupos com poucos direitos. Ao mesmo tempo, o sistema de comunicação brasileira, ele veiculava a necessidade de uma reforma. Como você sabe, aqui no Brasil, nós temos os meios de comunicação pertencentes a basicamente 5 famílias. E o que foi veiculado ao longo desses 20 anos, 25 anos, foi que o sistema estava em déficit e que ele precisava ser reformado. Em prol disso, eram apresentados diversos números que sequer eles condiziam com números de 6 meses passados, de 1 semana passada. Não havia qualquer fundamentação. Simplesmente, os trabalhadores eram convidados a aceitar aqueles números sem haver qualquer debate público consistente sobre dados realmente inidôneos que fossem apresentados pelo governo. E a reforma de 2019 foi realmente um grande passo para trás, que foi iniciado desde 1988, ainda com a aprovação da nossa Constituição. Então, o que a gente observa, é possível observar, é que existe uma ideologia dominante de que as previdências, elas necessitam de uma reforma. E esses números que embasam a necessidade de uma reforma, que foi apresentada pelo governo federal e que foram enfatizados pelos meios de comunicação, eles foram refutados por uma CPI da Previdência, ocorrida em 2015, aqui no Brasil, que disse claramente que o sistema de Previdência no Brasil não tem déficit. Não está em déficit. Além disso, nós temos algumas pesquisas na Universidade Federal do Rio de Janeiro, eu mesma tenho uma pesquisa também, que apontam que não existe déficit na Previdência. E aí eu queria trazer uma pesquisa que eu iniciei mesmo, no mestrado ainda, iniciado em 2002, então foi uma pesquisa entre 2002 e 2004, quando houve a proposta de reforma da Previdência, ainda no governo Fernando Henrique Cardoso, em que se equivalia, tentava-se equivaler a Previdência brasileira à Previdência chilena. E apresentava-se ali os elementos de engrandecimento da Previdência chilena, que era o marco da privatização da Previdência aqui na América do Sul.
E isso foi trazido como benéfico para o Brasil, foi apresentado como benéfico, e eu comecei a estudar naquele momento, né? E naquele momento eu observei, eu consegui alguns dados em que já em 2005, a Previdência chilena, ela já apresentava alguns déficits, mesmo ela estando privatizada, né? Que já apresentava problemas, como não repasse dos valores pelo empresariado ao sistema de previdência, já apresentava problemas de desigualdade, considerando que o sistema contributivo necessita que o sujeito trabalhe para contribuir. Então, ele precisa trabalhar. Quando o sistema de trabalho ele está deteriorado, ele está com um desemprego estrutural, que é o fato, você não tem a oportunidade de trabalhar. O desemprego ele faz parte da estrutura, então não tem trabalho para todo mundo. Se não tem trabalho para todo mundo, aí algumas pessoas vão ficar sem trabalhar e elas não contribuem, né? E acima disso, você tem a questão da desigualdade de gênero. Você tem vários estudos da CEPAL na época já apontavam a desigualdade existente entre oportunidades de emprego de homens e mulheres, considerando aí o sistema binário de fixação de gênero, e considerando ainda o outro elemento que é a diferença salarial entre homens e mulheres. Então, o número de contribuição de homens que os homens faziam na Previdência chilena já era maior, em mais de 10%, do que as contribuições realizadas por mulheres. Ainda naquela época, já se apontava que uma média de contribuição dos trabalhadores chilenos de 5 meses, uma média de 5 meses anuais de contribuição, quando o ideal seria pelo menos 8 meses de contribuição. É, então, aí a gente já pode observar algo que veio deteriorando a Previdência brasileira, porque isso foi trazido para cá, que é a ligação intrínseca existente entre o direito do trabalho, entre o trabalho e a Previdência. É, ao lado de todas as alterações da Previdência que foram feitas em todos os governos, Fernando Henrique, os dois governos Lula, o primeiro governo Dilma, uma parte no na, na segundo governo Dilma, antes de haver o golpe parlamentar, a proposta de reforma no governo Temer e a aprovação dessa proposta já piorada no governo Bolsonaro, eles obedecem, de fato, a uma lógica empresarial de transferência do dinheiro da previdência pública para iniciativa privada, favorecendo uma privatização dessa previdência. É, por exemplo, em 2012 foi aprovada a privatização da previdência para os servidores públicos. É, foi instituído o FUNPRESP, que é uma fundação de previdência privada para servidores públicos. Essa previdência ela vai ser naturalmente, ela está sendo naturalmente administrada por uma empresa privada. Ela foi de adesão facultativa para os trabalhadores que ingressaram no sistema público até 2013. Após 2013, ela se tornou uma previdência privada obrigatória para os servidores públicos, ao lado da existência de uma previdência pública mínima dos servidores públicos. Então, para o serviço público brasileiro, hoje, existe um sistema misto. Um sistema misto de contribuição mínima e teto e máximo de percepção de recebimento para os trabalhadores do serviço público e a obrigatoriedade de aderir à previdência privada, que é o FUNPRESP. É, então, e para os trabalhadores da iniciativa privada, a gente tem a previdência privada de forma facultativa ainda, mas sem grandes regulamentações, e temos a previdência social que está muito deteriorada aqui no Brasil, né? O acesso à previdência social ele está difícil. Necessita-se, por exemplo, de 4 mil trabalhadores novos que foram dispensados no início de 2020 e não foram recontratados. A adesão aos direitos, o acesso aos direitos, eles são bem prejudicados na Previdência Social, o que leva o trabalhador a acreditar que a Previdência Privada é melhor do que a Previdência Pública. Então, isso tem um trabalho psicológico também de transferência desse trabalhador da iniciativa privada para aderir à previdência privada com a crença de que essa vai se comportar melhor
do que a previdência pública. Né? E ao lado de tudo isso, ao longo desses 25 anos, também tivemos diversos trabalhistas, muitas mesmo. Nós tivemos pequenas alterações dentro da consolidação das leis do trabalho e tivemos também alterações substanciais em sede do judiciário. Os entendimentos de jurisprudenciais dos tribunais, do Tribunal Superior do Trabalho e do Supremo Tribunal Federal, eles foram, nos últimos 20 anos, todos contrários aos trabalhadores. Todos foram contrários no Supremo Tribunal Federal. Né? No Tribunal Superior do Trabalho, eles foram minando realmente as possibilidades de ganho dos trabalhadores, até reconhecer, por exemplo, a possibilidade de terceirização, não sei como se chama, do Uruguai, a terceirização de serviços também, até reconhecer a possibilidade de terceirização ilimitada dos serviços. E a terceirização ilimitada, que antes era limitada aqui, ela significa também uma dissociação sindical. O trabalhador que é terceirizado, ele não é representado pelo mesmo sindicato dos trabalhadores da empresa sede. E isso significa diferença salarial, diferença de jornada de trabalho, diferença de direitos e obrigações. Né? As normas coletivas aplicadas aos dois são diferentes. Então, isso veio se construindo nos últimos 25 anos para reconhecer judicialmente a possibilidade da terceirização. Isso foi uma construção jurisprudencial nos últimos 20 anos. E quando chegou em 2017, houve a aprovação logo após o golpe parlamentar de 2016, houve a aprovação da lei da terceirização ampla e restrita. Então, o elemento deixou de ser judicial e passou a ser legal. Então, você tem uma grande leva de trabalhadores terceirizados. Ao lado disso, se tem um questionamento aqui do crescimento dos trabalhadores como aplicativo, né? E o reconhecimento do vínculo empregatício ou não desses trabalhadores de aplicativo, que vão fazer, inclusive, uma greve no dia 1º de julho. Isso. No dia 1º, vai fazer uma greve realmente ampla, teve essa greve. E isso pode representar, assim, um movimento social dos trabalhadores contra um ente supostamente abstrato, que é o dono daquela empresa de aplicativo que está comprando a força de trabalho dele a preços módicos, a valores módicos. Então, foram várias alterações, né, que vão refletir diretamente, alterações trabalhistas que refletiram diretamente nos valores de arrecadação da Previdência, e refletiram diretamente na percepção que o trabalhador da iniciativa privada tem para a previdência social, né? Mirando uma previdência privada melhor do que ela efetivamente é. Nesse momento de pandemia, uma outra alteração que tivemos agora em março, tivemos a instituição, em meio à pandemia mesmo, da medida provisória 927 e da 936. Foram duas medidas provisórias de caráter trabalhista. Né? Então, duas medidas provisórias que instituíram, por exemplo, a possibilidade de redução salarial, de redução de jornada de trabalho com redução salarial, de antecipação de férias em meio à pandemia, em que as pessoas precisam estar em isolamento social, e nós sabemos que o direito internacional estabelece que férias é para uso e gozo e viagem, a tranquilidade do trabalhador, né, para relaxamento, então ela não pôde ser usada, mas foi permitido, isso foi efetivamente usado, e foi permitido também a suspensão do contrato de trabalho por 60 dias, e a suspensão do contrato de trabalho, ele pressupõe inexistência de salário durante esse período. Teoricamente, o empregador ele não poderia dispensar o empregado até o final da pandemia, mas na prática isso não está acontecendo. Isso não está acontecendo e as demissões estão sendo realizadas em massa, mesmo após a concessão de férias, mesmo após as suspensões de 60 dias, mesmo após as reduções de tempo de trabalho e de salário, essas demissões estão acontecendo. Né? E por que que isso não está, talvez, movimentando tanto os trabalhadores?
por causa de, aí eu respondo dizendo assim, por causa de uma outra alteração que foi feita nos, no ano passado, não, faz 2 anos, que é a respeito da autonomia sindical e do, da destinação orçamentária para os sindicatos. É, foi alterado, no Brasil nós temos um repasse obrigatório, tínhamos um repasse obrigatório de 1 dia de salário para o sistema sindical. Cada trabalhador repassava 1 dia, o equivalente a 1 dia de salário, uma vez por ano, ao sistema sindical. E isso se tornou agora facultativo, não é mais obrigatório. Consequentemente, houve uma grande quebra do orçamento dos sindicatos. Ao lado disso, a reforma trabalhista também instituiu a possibilidade do empregado pagar custas processuais e honorários advocatícios e indenização por perdas e danos ao empregador se o empregado não comprovasse o seu direito. Ou seja, mas já tem antecedente disso que já ocorreu, já é sentença nesse sentido, não? Já tem várias sentenças. Nós temos casos aqui de juízes que esperaram 5 minutos para a vigência da lei e aplicaram a multa no trabalhador. Eles prolataram a sentença de 00:05 e aplicaram uma multa no trabalhador porque o trabalhador não conseguiu provar o seu direito. O que não significa que o empregado estava mentindo, né? É diferente, não é uma litigância de má-fé, simplesmente é diferente litigância de má-fé de você não conseguir provar o seu argumento porque você não detém de todos os elementos de prova suficientes, não conseguiu juntar as provas necessárias. Então, quando se junta todos esses elementos de alterações legislativas em que você tem o trabalhador sendo punido com a possibilidade de punição, de indenização, de pagar multa e indenização ao empregador no âmbito judicial, se ele não conseguir provar, então o empregado ele fica com medo de ingressar na justiça. Você tem o sindicato sem conseguir pagar as suas contas porque ele não tem o dinheiro para se manter. E você tem ao lado de tudo isso, quer dizer, ao lado não, ao fundo de tudo isso, uma ideologia do empreendedorismo. Então, foi tudo, o sujeito, o trabalhador foi educado pelas mídias, pelas faculdades, de que o elemento do empreendedorismo é o melhor elemento para se trabalhar, portanto, é o individualismo. E terminando nessa pandemia, em que existe a possibilidade de redução de salários, né, e demissão dele, e nada acontece. Nada acontece de respaldo do judiciário. Então, a situação ela é bem, foi bem complicada. Assim, eu quis trazer assim, um panorama mais amplo do que vem acontecendo aqui no Brasil. Que bom. Professora, eu acho que essa descrição ha sido muito ampla, muito, muito séria, eu agradeço muito. É, muito concisa, muito objetiva. E eu estava escutando sua fala e estava lembrando como, se podemos mirar assim, a grandes rasgos, aquele ano 73, como se chegou ao 73, ao modelo chileno, neoliberalismo, que começa a ser aplicado com a privatização do sistema da previdência, o recorte de direitos trabalhistas, um poder judiciário muitas vezes silenciado. Eu estava mirando isso, como foi o resto da América Latina, o Caribe, mas também os países desenvolvidos. Eu estava pensando somente, ano 73, Chile, ano 79, Inglaterra, com Margaret Thatcher, neoliberalismo, desmobilizar os sindicatos, toda a lei trabalhista foi tirada ao lixo, a saúde pública foi tirada ao lixo, eu mirava 80, Estados Unidos, com Riga. Agora, estava mirando, somente imaginando como esse contexto aqui, em meio da pandemia que estamos vivendo agora, como a saúde, o sistema de saúde pública
o sistema da previdência que está falando, como esse trabalhador vai ter direito, depois, qual é a segurança de esses entregadores que agora estão programando na greve, os próprios professores, quando vão aposentar-se, a mentira discursiva que você explicou, que não era o tema de que era deficitária a Previdência, como estava assim, eu acho que são muitas coisas que estão ocorrendo e imagino que você também, como parte de um núcleo de nossa rede de Auditoria Cidadã do Brasil, tem alguma relação tudo isso com o sistema da dívida para você? Sim. Objetivamente, eu entendo que, sim, Ramiro, a gente observa esse próprio relato que você falou aí, essa construção histórica, no Chile, 74, 73, aí em seguida Inglaterra, Estados Unidos, o Brasil, ele fica um pouco blindado dessas reformas muito diretas, por conta da ditadura militar, né, que perdurou até 85, mas, ao mesmo tempo, essa mesma ditadura militar, ela centralizou vários planos de previdência que existiam naquela época. Então, houve uma centralização do poder e dos regimes lá em Brasília. E aí, o que eu observo? Uma mudança muito grande no sistema do capital. Né? A gente tem... inicialmente, você tinha um sistema produtivo, né, um sistema produtivo mais forte, em que o capital ele era gerado, o capitalismo obtinha o seu lucro a partir da compra e venda dos elementos, a partir da mais-valia, do trabalho humano, né, mas ele era centrado ali no setor produtivo. Quando teve o pós-guerra, ele proporciona já um outro excedente financeiro. Ele vai ter excedentes, aí você tem os elementos, você tem, o François Chenet mesmo fala assim, da questão do excedente das caixas de seguro, né? Você tem as discussões, aí você tem vários teóricos econômicos dizendo se isso foi proporcionado pela alta de juros, se isso foi proporcionado pela alta de produtividade, né? Basicamente, eu compreendo que o que houve no pós-guerra foi um aumento da produtividade mundial. Com o aumento da produtividade mundial, as leis, as normas trabalhistas, elas precisaram ser reformadas porque já não se precisava tanto de mão de obra. Se houve um aumento de produtividade, teve-se um crescimento da tecnologia que permitiu a substituição de mão de obra. E o excedente financeiro proveniente desses elementos, ao invés de voltar para a sociedade na forma de direitos sociais e de políticas sociais, eles começaram a ser aplicados no mercado financeiro, que a essa altura já existia a Bolsa de Valores. Né? Você está falando de financiarização e capital fictício, professor? Isso. De financiarização e capital fictício, né? Tá. Que vai terminar naquela nossa na bolha de 2008 e essa outra crise de agora, iniciada em 2012 e que estourou agora, né? Mas, assim, eu entendo que existe uma relação entre essa financiarização, porque começaram a carecer e a não serem mais necessários os trabalhadores, os direitos trabalhistas foram sendo diminuídos em prol de uma concentração do dinheiro no orçamento público. Então, aqui no Brasil, além dessa questão da previdência, nós tivemos também já a questão do meio ambiente, né? Toda a questão do desenvolvimento de países considerados subdesenvolvidos, que eles consideram todos nós aqui na América Latina como países subdesenvolvidos, a industrialização ela vem através da implantação e do desmatamento, né? Da plantação de elementos, de commodities. Eu não queria falar exatamente das commodities agora, mas é basicamente isso, que seriam assim, o desmatamento para plantar milho, para plantar soja, e isso vem com grilagem de terras, isso vem acompanhado de empréstimos financeiros dos pequenos produtores locais em face do próprio governo federal, na década de 70, que, por sua vez, obtém os empréstimos também junto ao Fundo Monetário Internacional e ao Banco Mundial para conceder aos pequenos empresários, pequenos produtores, isso ainda na década de 70.
E aí, quando vem no final da década de 80, no Brasil, chega a conta desse banco, do Banco Mundial, né? O Banco Mundial, ele tem as diretrizes, ele edita as diretrizes para a América Latina, e dentre essas diretrizes para a América Latina estão as medidas de austeridade fiscal, que são a privatização da Previdência, que está lá no documento, no Everett Old, você tem a privatização da Previdência, a reforma trabalhista para retirada de direitos como a estabilidade, tem-se a reforma da lei de falência para separar o ativo do passivo das empresas privadas e a reforma do Código de Processo Civil. E todos esses elementos eles foram implantados aqui no Brasil. E aí eu vejo uma relação direta na medida que há um interesse do Banco Mundial em reformar o sistema legislativo interno de um país de forma a sobrar dinheiro para o mercado, para o capital. Por quê? Quando nós chegamos assim, já na década de 90, temos a realidade de que o Estado ele está alienando seus bens por meio das privatizações. Ele vai alienar, ou seja, ele vai vender os seus bens para obter o dinheiro e manter todo o sistema de pagamentos de dívidas e pagamentos de funcionalismo público e da máquina pública. Mas ele começa também a emitir títulos da dívida pública. E o mercado de títulos da dívida, ele cresce demasiadamente desde a década de 90. E os juros que são pagos pelo Brasil são juros muito elevados. Juros sobre esses títulos. Então, ele atrai, de fato, o capital estrangeiro. Ele atrai, e esse capital estrangeiro, ele começa a se sediar cada vez mais fortemente em solo brasileiro. E ele quer explorar todos os elementos. E onde é que ele pode explorar, afora os títulos da dívida pública, onde é que ele pode explorar mais? Ele vai explorar no outro capital que é majoritário no orçamento público, que é a Previdência. Nós temos uma dívida pública de aproximadamente, hoje, aproximadamente 50% do orçamento público e a Previdência também aproximadamente 50%, mais ou menos, 43% mais ou menos. Então, existe um direcionamento do capital para a aquisição desse dinheiro que está lá no, na Previdência privada, ou na Previdência social. E aí podemos falar assim, simplesmente, a grandes rasgos, não? Quem são os ganhadores? Tem sempre perdedores e ganadores. Todo jogo tem ganhadores e perdedores. Quem Está são os um pouco ganhadores? baixo para mim, Ramiro. Alô aí, me escute aí? Alô, me escute aí? Estou escutando, está um pouco baixo, mas escuto. Tá. Não, eu estou falando que há ganadores e perdedores aqui neste jogo da Previdência, não? Da reforma da Previdência. Porque o que você acaba de explicar, eu acho que já temos um pouco certinho quem são os ganadores, os perdedores. Mas quem são os ganadores neste jogo? Porque tem que ter um interesse aí. Você estava falando certinho, o direito comparado aqui, o em Chile, o ganador é os grandes bancos. Bancos privados. O resto dos países que eram optados pela privatização são o sistema bancário. E no Brasil, é a mesma coisa, são os bancos os que estão detrás desse negócio da previdência privada ou são outros atores? E um caso de que sejam os bancos, tem que ver isso com a securitização também da previdência, colocar que você falou de capital fictício. Como é que se coloca esse tema em Brasil? É somente isso. Certo. Estão me ouvindo bem? Sim. Sim. Pronto. O sistema de previdência privado brasileiro, ele tem duas formas. Ele tem o sistema facultativo, que são basicamente os fundos de investimento, o fundo EDGE, em inglês, e temos os fundos de pensão. Esses fundos de pensão, eles são restritos aos trabalhadores de determinadas empresas. Só podem ser contratados por determinadas empresas ou determinados grupos de trabalhadores. Ele é privado, o fundo de pensão, ele é uma instituição privada. E ao longo do tempo, esses fundos de pensão maiores, eles foram acumulando um capital grande, e hoje os maiores eles são do Banco do Brasil,
da Caixa Econômica Federal e eram dos Correios. O que aconteceu com esses bancos, com esses fundos de pensão? O dos Correios, ele sofreu grande perda de dinheiro ao longo dos anos, sofrendo intervenção há uns 4 anos atrás, com necessidade dos trabalhadores aposentados já dos Correios fazerem aportes para manutenção de suas aposentadorias. O Banco do Brasil e a Caixa Econômica Federal, eles estão em vias de privatização desde o governo Michel Temer. É, a própria já foi feito no segundo governo Fernando Henrique, acredito eu, ou no primeiro governo Lula, já foi feita uma privatização parcial desses dois bancos. É, o banco já não é 100% estatal, ele é só metade, só 51% que ele é estatal. Então, ele tem ações no mercado também. Mas existem outros fundos de pensão muito grandes aqui no Brasil. Você tem o fundo de pensão da Vale, os trabalhadores da Vale é um deles, outros trabalhadores da Petrobras, que também é uma outra que não é mais 100% estatal, a Petros. Então, a antiga Sadia, você tem vários outros fundos de pensão. Então, os fundos de pensão hoje, eles se subdividem em instituições financeiras e instituições privadas. Já os fundos de investimento, eles pertencem aos bancos. Né? E os fundos de investimento, eles têm um aporte muito grande da previdência facultativa de vários trabalhadores, seja porque ele é facultativo, de adesão facultativa. Qualquer um de nós pode chegar no banco e aderir a esse fundo de investimento com base no fundo de pensão. Então, no Brasil, os títulos da dívida pública, grande parte dos títulos da dívida pública, eles estão nas mãos de instituições financeiras ou de fundos de pensão. Só que boa parte desses fundos de pensão, eles são geridos por instituições financeiras. É, então, você tem o ganho, os ganhadores e os perdedores, você falou aí, e aí me lembrou de uma coisa, assim, em relação ao Chile, de que o sistema chileno, ele estava em 8º lugar, mais bem por um Melbourne, esqueci o nome do instituto, mas era um 8º melhor sistema de previdência do mundo em 2017. É, então, em critérios formais, ele é um excelente plano de previdência, mas para os trabalhadores e para os cidadãos chilenos, ele era uma miséria, né, provocando suicídios de idosos e tudo. E no Brasil, o nosso sistema de previdência é semelhante. É, ele está os títulos da dívida, eles estão nas mãos dos fundos de investimento, que estão nas mãos das instituições financeiras, que exigem uma lucratividade desses títulos. Então, quando eles exigem a lucratividade dos títulos, os títulos, eles pertencem a alguma empresa, essa empresa, por sua vez, ela precisa dar lucro àquele título. Para ela dar lucro àquele título, ela vai cortar custos. O corte de custos se dá na forma da precarização das condições de trabalho ou piora das condições materiais do produto que está sendo elaborado. E isso se torna uma ciranda, é uma ciranda financeira. Né? A empresa adquire a ação ou o título e vai e precisa gerar lucro, para gerar lucro precisa cortar custos, e esse custo ele vai recair justamente no bem primário, que é o trabalhador. É, então, assim, a coisa está bem engendrada. Isso. Mas uma coisa interessante, porque quando você estava falando hoje, todo esse processo histórico que foi um Brasil, Fernando Henrique, e todos os outros governos, Lula, Dilma, o golpe de Temer, agora Bolsonaro, tudo isso tem ideologias, em sua maioria tem ideologias diferentes, tem projeto de visão do país diferente, tem uma história do partido diferente. E eu vejo que essa mesma coisa acontece em todos os nossos países. Como podemos explicar que esses partidos, esses movimentos sociais que chamam os presidentes, aspirando uma mudança de maiores direitos, maiores garantias, qual é o correlato? Porque eu somente estou analisando o Chile de 73,
Chile 2020, são 47 anos, praticamente, agora setembro, mas são 47 anos dessa mudança de sistemas, de um sistema de uma democracia, um Estado de Direito, que havia em Chile, a uma ditadura militar. O mesmo aconteceu no Uruguai, na Argentina, em Bolívia, no Brasil, no Paraguai, todos os nossos países do Cono Sul. Agora, mirando desde o ponto de vista do direito, não? E das leis trabalhistas que você ha descrito, a pergunta é a seguinte: como entender esse correlato de neoliberalismo que ha fracassado? Aqui no Uruguai, hoje, no meio da pandemia, há uma lei que se está tratando, lei de urgente consideração por o novo governo, onde também se vê limitado o direito do trabalhador como o direito da huelga, que é regulamentar a huelga, a greve, não? Sim. Mas assim, eu estou mirando somente por todo esse correlato que está acontecendo em Brasil. Em caso de Uruguai, na década de 90, do sistema da previdência público, passamos a um sistema de previdência misto. Os autores falaram que a carga era muito grande para o Estado, para as finanças públicas, e por isso tinha que ser modificada. E foi modificada na década de 90, anos 90, com um sistema misto mirando o sistema de conta do Chile. Né? A mesma coisa. Mas agora, Chile, atualmente, é o mesmo que aconteceu na Argentina. Mas depois foi mudado novamente, grande parte regressou a sistema público. Aqui no Uruguai, há uns poucos anos, uma mudança, uma lei específica, onde grande parte se chamou a lei dos cinquentones. Aquelas pessoas que têm 50 anos, que podem estar mirando para aposentar-se, mas não havia finanças. Pois, novamente, possam ser elegir entre sistema privado e sistema público. Agora, a pergunta é essa, exclusivamente, especificamente, como entender esse correlato do neoliberalismo, que o neoliberalismo fracassou e nossos parlamentares estão votando leis no sentido neoliberais. E se você tem alguma ideia por que acontece isso, porque não entendo muito como que está passando, não? Nossa! Eu não tenho muito... Aliás, eu tenho, sim. Eu tenho alguma ideia. O neoliberalismo, ele vem sendo implantado no Brasil há muito tempo, como eu estava falando, né? E isso a gente tem a inserção aqui no Brasil da que a gente chama de legislação jabuti. Né? Quando o parlamentar apresenta uma lei e coloca uma pequena regra ali no meio que passa... desapercebido, e ela termina sendo aprovada. Um exemplo disso é a DRU, que é a desvinculação de receitas da União, que era um dinheiro que foi a permissão de retirar 20% do dinheiro da Seguridade Social e o governo gastar como quiser. Michel Temer aumentou isso para 30%. Mas daqui a pouco eu vou dizer. Em 2017, houve a aprovação também da Emenda Constitucional 95, que limitou os gastos primários. Né? Basta a gente lembrar aqui que gasto primário são gastos com direitos sociais. Né? Então, são gastos com direitos sociais, com saúde pública, com transporte público, com previdência, com educação pública. Então, houve um congelamento por 20 anos desses gastos sociais, chamados despesas primárias, para privilegiar o pagamento da dívida pública. E o argumento, o que se percebe no parlamento brasileiro é muito do desconhecimento do que vem a ser um liberalismo e um neoliberalismo, ou que vem a ser proteção social. Na minha percepção, passa por desconhecimento. Né? A julgar, por exemplo, agora na semana passada, houve a aprovação de um projeto de lei para privatização da água e do saneamento. E tivemos a aprovação de partidos da esquerda. Houve alguns partidos da esquerda que votaram favorável a isso, e o argumento foi de que isso possibilitaria a socialização do direito à água,
porque nós temos aí daqui no Brasil regiões em que não tem o encanamento, não tem saneamento básico, e que a privatização, o Estado tem o dinheiro, as empresas privadas existem, então isso socializaria o direito à água. E nós sabemos que isso não é verdade, porque isso já acontece em outras partes do mundo, em que você vê somente 12, 15% da população com esse direito à água. Né, após a privatização, porque empresas privadas elas vão privilegiar comunidades que possam dar o retorno financeiro àquele investimento. Eles não vão privilegiar um saneamento em regiões mais pobres que não têm a possibilidade de dar um retorno financeiro, que é justamente o lucro que é necessário para aquela empresa aumentar o valor das suas ações na Bolsa de Valores. Mas a percepção dos parlamentares é que esse sistema, que a existência de um Estado, ele serve somente para pagar a iniciativa privada, para a iniciativa privada prover à sociedade dos bens necessários. É uma ideia ainda até um pouco keynesiana, né? Me parece que ainda não houve a percepção de que o capital mudou de lugar. O capital não está nessa percepção de prover a sociedade, ele está numa percepção mesmo de usurpar o dinheiro público. E aí a gente entra naquele assunto do que é justamente a função do Estado. Qual é a função do Estado? Ele deve ser liberal, ele deve ser participativo da comunidade, não deve ser, mas eu tenho minha opinião pessoal, acho que deve, mas isso é um debate que deve passar por toda a sociedade, né, que deve ser votado democraticamente por toda a sociedade, e não unilateralmente por alguns parlamentares. Então, eu vejo uma correlação entre a destruição dos direitos sociais via desregulamentação da legislação trabalhista, via privatização ou permissão ainda de privatização da Previdência Social. Nós também temos projetos de lei para criminalização do direito de greve. Veja só, aqui no Brasil, o direito de greve não é assegurado ao servidor público, ele só é assegurado à iniciativa privada. E mesmo assim, aqui em Pernambuco fizemos um estudo foi feito um levantamento, um aluno excelente, Rafael, ele fez um levantamento de 10 anos de ações no Tribunal do Trabalho pernambucano, e dos dissídios coletivos que foram apresentados sobre greve, somente um tinha sido julgado legal. Né? Então, somente um deles tinha dito que a greve era legal, todos os outros disseram que a greve era ilegal. E se resguardando, essas decisões se resguardavam tão somente em aspectos formais, se o empregado ele deu o aviso, se não deu o aviso, ele não entrava em critérios processuais e não de direito material do trabalho. Então, a destruição, a correlação entre a destruição do direito do trabalho, destruição dos direitos sindicais, destruição dos direitos, não reconhecimento pela via judicial do direito de greve, ao lado do incentivo de destinação orçamentária de pagamento para o pagamento da dívida, isso faz o que o Brasil é hoje, na verdade, o que a América Latina, né, tá sendo guiada para majorar essa destinação do fundo público ao capital. Que bom. Mas eu acho que você estuvo fazendo um pós-doutorado na França, recentemente, e eu mirava a legislação dos países europeus e realmente, em ano 2011, depois de uma crise, a crise da borbolha financeira, 2008, ela começa uma mudança muito forte das constituições também. A França, sobretudo a Itália, a Espanha, Alemanha também, Alemanha 2009, Espanha 2011, Itália 2011, inclusive Espanha com privilégio do pago da dívida por cima de todos os gastos, a nível constitucional, uma coisa que nunca vi em nenhuma constituição no mundo. Agora, todo um desmantelamento da legislação trabalhista, e eu acho que você que estuvo na França, você observou a mesma coisa com os chalecos amarelos, não sei se quando ver alguma coisa, eu posso encontrar. Que não é somente a América Latina e o Caribe, também que é mundial, o capitalismo está fazendo seu jogo a nível mundial, não? Sim,
Sim, é verdade. Eu estava lá na França, já estava um grande debate sobre a reforma da Previdência. Foi um dos primeiros pontos que estavam sendo debatidos, porque a reforma da trabalhista já tinha acontecido em 2017. Eu estive lá entre 18 e 19. Então, o Macron já tinha feito uma reforma trabalhista e estava para implementar outras regras, nessa mesma reforma trabalhista. Ao lado disso, estava ocorrendo também já um projeto de redução de direitos previdenciários. No tocante à reforma trabalhista, que foi o que eu pude observar um pouco melhor, teve uma grande redução de direitos mesmo, mas o foco principal que eu observei, comparando com o sistema brasileiro, que é o que eu conhecia melhor, era que houve uma tentativa de enfraquecimento do poder sindical na França. Então, quando aqui no Brasil nós sequer tivemos um fortalecimento sindical, né, tivemos só um reconhecimento em 88, e desde então veio acontecendo o um enfraquecimento dessa base via não reconhecimento, por exemplo, do direito de greve no serviço público, na França você tem um sindicato muito forte, o sentimento sindical realmente muito forte. Mas ele estava sendo deteriorado. A partir da legislação de 2017, viu-se que deu-se mais prioridade aos acordos, eu esqueci o nome que eles chamam, mas enfim, é como se fossem contratos individuais, houve mais força dos contratos individuais e dos contratos coletivos de empresa, que é restrito por empresa, desprivilegiando e desconsiderando ainda a necessidade da participação do sindicato ou do representante sindical naquele contrato coletivo de empresa, que antes era necessário a presença de um representante sindical, ainda que a empresa fosse pequena, com 10 ou 12 trabalhadores. A partir de 2017, não mais é necessário. Então, você não precisa mais da participação a não ser em grandes empresas, mas em pequenas e médias empresas não há mais a necessidade. Então, observei primordialmente a interferência nesse ponto, claramente com a intenção de haver um distanciamento, fixar um distanciamento do trabalhador para com o sindicato, tal como Margaret Thatcher fez em 70, né? Mas aí tem um elemento que eu lembrei agora. Os contratos 0 hora de Inglaterra, por exemplo, que o trabalhador está à disposição, o dono da empresa possa chamar a trabalhar, possa não chamar, o contrato 0 hora. Uma coisa que é, qual é a natureza desse contrato? Não, qual é o trabalhador? O trabalhador 0 hora, contrato 0 hora. Me parece importante essa reflexão que você está fazendo, porque não é somente o país. Nossos países, mas países desenvolvidos têm a mesma coisa, o capital cada vez está mais forte. Mas eu queria saber uma coisa mais, aproveitando sua experiência aí de lutadora, mas de professora, investigadora, comprometida. Que está passando com agora, este momento de pandemia, que você falava, qual é o rol do Estado? O Estado está prestando ajuda econômica, para que setores? Quem são, novamente, os ganadores desta pandemia, porque acho que o povo estamos preocupados com esta pandemia, a grande quantidade de pessoas que estão morrendo, todo mundo, e algumas pessoas estão falando que são oportunidades, e estou falando o que está passando no Brasil. Agora, somente para que você tenha uma ideia, hoje eu recebi uma informação do Peru, as grandes empresas do Peru estão recebendo ajuda do governo, com fondos públicos, para a salvaguarda dessas empresas, mas ela continua mandando trabalhadores a seguro do paro, ao paro, desemprego. O que está passando no Brasil? A pergunta é o que está passando no Brasil? Eu quero saber. A mesma coisa. O Brasil está com 57 mil mortos. Estamos com uma média de 1.000 mortes por dia. Só ontem teve menos, ou somente ontem que foi um pouco menos de 1.000 mortes por dia. E isso, ao lado disso, nós temos a inexistência do amparo do governo na economia. Desde o início da pandemia, o governo destinou verba para os bancos, para as instituições financeiras, e depois, via títulos públicos, via aprovação da lei da securitização de dívida, ou titularização também, em alguns países chama titularização, e aqui a securitização. Então, você teve, com essa legislação, você teve a destinação já de alguns bilhões de dólares
para o serviço da dívida, teve também uma destinação de dinheiro para os bancos de iniciativa privada. Então, aqui nós temos basicamente três grandes bancos, são o Santander, o Bradesco e o Itaú, e que fizeram uma reunião pública, que foi vinculada, inclusive, pelo YouTube, de exigindo liquidez. É, e essa liquidez, ela refletia no, na destinação de mais orçamento. Então, o dinheiro está sendo liberado para o grande empresariado. Para os trabalhadores da iniciativa privada, foi liberado R$ 600,00, mas temos grandes problemas aí. Guarda aí. Para explicar, somente o salário mínimo do Brasil, R$ 1.000, R$ 1.100, R$ 1.600, mas pessoas que estão escutando não sabem, fora do Brasil, quanto é o salário mínimo, não? O salário mínimo no Brasil é R$ 1.054, aproximadamente US$ 220, aproximadamente. E foi estabelecido um pagamento de um auxílio emergencial de R$ 600. Praticamente, é pouco mais da metade do salário mínimo local. Mas foi estabelecido uma parcela de R$ 600 por 3 meses. E talvez seja prorrogado por mais 2 meses. Mas a parcela da população que teve direito a esses R$ 600 era somente uma parcela da população que tivesse a percepção mensal de máxima de R$ 2.000 por família, R$ 2.200 por família. E no máximo 2 pessoas da família que poderiam receber essa parcela de R$ 600. Ao lado disso, tem que se que o sistema de implantação dos R$ 600 era feito somente por aplicativo de celular. Então, o que é que você tem? Você tem uma população excluída, população de rua, excluída porque população de rua, que nós temos grandes aqui no Brasil, na cidade onde eu moro, nós temos 8 mil moradores de rua. Moradores de rua não têm celular, eles não têm pacote, se tiverem um celular, eles não vão ter pacote de internet para acessar, né? E ainda seguir todas as instruções para a percepção disso. E você tem também, dentre as pessoas que têm a possibilidade de acessar a internet, tivemos vários problemas, várias denúncias de pessoas que não conseguiram o dinheiro. E tivemos também a denúncia de 23 mil pessoas que receberam indevidamente essa parcela. Pessoas que moram no exterior, pessoas que têm barcos, que têm veículos de elite e receberam os R$ 600. Então, a realidade é que nós temos aproximadamente, eu não sei em percentual como é o atual, quantas pessoas receberam, mas uma boa quantidade de pessoas recebeu os R$ 600. Uma outra grande quantidade está em análise há 2 meses, está com o processo em análise há 2 meses, para receber somente R$ 600 durante 3 meses. Então, essa é a realidade que nós temos aqui. Que bom. Professora Juliana, para mim e para a rede, é um prazer enorme poder falar contigo hoje. Sabemos de seu compromisso com todas as causas que você empreende. Eu somente resta agradecer a você este tempo dispensado em seu diálogo em meio da pandemia. E vou utilizar uma frase que se utiliza muito nos tribunais, quando o receptor fala com a pessoa e diz, com o testigo, que está dando testemunha, e diz, tem alguma coisa mais que você queira dizer, que queira falar para a nossa rede, para seus estudantes, para aquelas pessoas que estão escutando a sua fala, e diz, mira, qual é o panorama, o que temos que fazer agora? Qual é o passo seguinte? Tudo isso. Eu tenho um recado que eu acho, assim, eu queria dizer, nós temos que continuar com o movimento de conhecimento do que está acontecendo, né? O movimento de circulação, conhecer bem o movimento de circulação do capital, como dizia Marx, então, como é que esse capital, ele continua circulando para manter a sua força e a exploração do trabalhador, e que o conhecimento disso se dá através do estudo, né, do estudo de como está acontecendo esse capital, esse capitalismo na atualidade, no século XXI. Né? E para isso a gente tá até montando um livro realizado, por exemplo, com mulheres, só por mulheres, já em homenagem também ao aniversário da Rede Cátedra,
que vai focar a dívida masculina tem com as mulheres ao longo de todos esses séculos, né? Sabemos que a questão do sistema da dívida, ele está, e do capitalismo, ele está fundado ali no patriarcado, e que esse patriarcado, ele pressupõe a opressão de algumas minorias ou de algumas classes. Então, você tem a opressão ali, você tem a opressão de negros, você tem a opressão de mulheres, então, e que isso trouxe prejuízos, obviamente. Todos nós conhecemos esses prejuízos. Então, nós, a gente está fazendo, por exemplo, um livro mesmo para dar conhecimento dessa realidade e o que é que vem acontecendo e como a gente pode conhecer melhor, como é que a gente pode, a partir daí, lutar por uma melhora, por uma mudança. Então, acho que a gente tem que continuar estudando mesmo nessa forma de rede, como você vem incentivando tanto, Ramiro, que é a gente estudar de uma forma comunitária o que está acontecendo no Brasil, no Uruguai, na França, na Itália, na Espanha, em todas as partes, a parte do mundo, porque o capital, de fato, ele está por trás de tudo isso, o grande capital. Não estamos aqui tratando do pequeno capital que o sujeito tem um carro, ou tem uma casa, ou tem dois apartamentos, ou tem dois carros. Não estamos sequer falando aqui de grandes salários, como temos aqui no Brasil, salários bem acima do mínimo, salários de 30 mil, de 50 mil reais. Estamos falando de milhões, de bilhões de dólares, que é algo que está realmente inalcançável, e que esses milhões, esses bilhões de dólares, eles são mantidos com base na exploração do ser humano. E nós estamos no meio, embora tenhamos pessoas muito piores, nós somos privilegiados, nós temos que reconhecer que somos privilegiadas nessa situação, mas ainda assim estamos nesse meio que está sendo explorado e que precisa ver essa situação para tentar mudar. Então, a rede está sendo bem substancial e bem importante para isso. Bom, professora, muito obrigado. É um prazer falar contigo, uma honra que tem nossa rede. Vamos aguardar esse livro para continuar para frente. E já depois de suas palavras, já teremos mais força para continuar. Muito obrigado novamente, um grande prazer e estamos juntos. Eu que agradeço. Agradeço à rede e agradeço à auditoria, ao núcleo da auditoria da dívida aqui no Brasil também, que vem investigando tudo isso, participando lá da auditoria do Equador, da Grécia. Então, tem uma participação. Tem aniversário de 20 anos de Auditoria Ciudadana do Brasil, 5 anos da rede. Vamos fazer um grande evento juntos, porque Maria Lúcia Fatorelli, mas todos os colegas, você em Pernambuco, o professor Menezes na Lagoa, Priscila Martins em Bahia, todos os grandes amigos, estamos juntos nessa luta. Assim que agradeço novamente por você lembrar isso, que é muito importante para todos nós. Desculpa, eu que agradeço também. Vamos fazer uma grande coisa porque é importante a gente lembrar disso, desse movimento de resistência. Lindo, obrigado. Obrigada também.